seus bonitos, tudo tranquilo? Aqui é o Vini e o vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente. Hoje vai rolar um vlogzinho mostrando um pouco de tudo que rolou na minha última viagem pro Brasil. Se você só tá sabendo dessa viagem agora, é porque provavelmente você não me segue no Twitter, no Instagram, as redes sociais estão aí na tela, tá? Porque rolaram vários stories com o pessoal do YouTube, com os amigos, então corre lá, segue a gente pra ficar por dentro de tudo que rola. Eu passei alguns dias em São Paulo e lá eu tive meu primeiro contato com o VR e foi incrível. A gente decidiu jogar uns jogos de terror e eu queria agradecer a querida Maite porque ela fez vários stories desses momentos alegres. Não sou eu, não sou pessoa, é você que olha o negócio da... aí ó, continue não, dá nem o game. Ok, ai! Peraí, deixa eu ver um negócio aqui, peraí. Fica parado, fica parado. Tá. Para de andar, não falei pra andar! Tá, vai no palhaço. Abre essa porta, você vai abrir todas as portas. Tá, peraí. Vocês estão ouvindo o jogo? Não. Não, só você. Tô de olho fechado, tô de olho fechado. Já acendeu a luz de novo. Pode abrir, só tem alguém atrás de você agora. Aqui. Joel! Enfrente seus medinhos. Vai aparecer o tiririnho aí, quer saber? Tô ficando tonto. Porra, que trabalho. É só uma pessoa, é só uma pessoa. É uma mulher, ela tá viva. Olha lá, olha lá. Ela não é zumbi não, Gui. Não, ela tava morta. Não, não tava não, ela tava falando. Nossa, não, ela tava... Nossa, ela tava... Não acabou não. Ela tava passando mal. Gente, não. Nossa, meu coração já tá tipo no peito já. Oh, deixa eu continuar. Pausa. Deixa eu continuar. Nossa, olha o pezinho ali. Caralho. Ainda bem que eu não olhei pra trás. Não, fica aqui. Não. Livre. Tem nada. Não serve. Só pra meme. Vai na curiosidade, Caio. Vai lá. É tudo psicologia reversa. Pode sair, Caio. Confia. Vou sair, não dá. Dois. Que isso? Vai! Dois! Vai, filho da puta! Não! Vai, porra! Não, vou bater nela. Momentos tensos, a gente decidiu fazer uma montagem com imagens de bichos fofos pra relaxar. Nos dias que eu passei em São Paulo, a gente tentou encontrar com o pessoal do Casamento Nerd, só que eles estavam fazendo uma live infinita, porque eles fazem maratona de transmissões ao vivo. E se bobear, eles devem estar ao vivo nesse momento que você tá vendo esse vídeo. Devem estar lá com mais de 500 horas de stream. Amamos muito você e a Bia. Olha essa pia do Casamento Nerd. Quando eu morava no Rio, era a pia o quê? Era aquela piazinha. Aqui em São Paulo, olha isso. Olha que pia escrota maravilhosa. É uma porra de um disco voador com uma alavanca que você empurra. Gente, as melhores pias estão em São Paulo. Essa é a terceira vez que a gente está tentando ir.
As duas primeiras falharam. A gente sequestrou o Wish da live. Vai porque... dar certo. Não, vai. Se não der certo, a gente vai sequestrar a Bia, porque tem que dar certo. Não aguento mais chegar no hashtag e falar, não vai rolar. Vai rolar. Vai rolar tudo que você quiser. Adoro esse moicaninho dessa câmera. Gostou? É o cabelinho do Guaxinim. Tem o cabelinho aqui do Guaxinim, que o Edu que botou, tá? Obrigado, Edu. Parece que o sonho se realizou. Finalmente conseguimos entrar no Outback. A mesa parou de conversar só porque eu comecei a gravar. Não sei o que aconteceu. Oi. Pro player de Overwatch ali também. Qual o seu pedido assim, ó? Aí depois de ter passado o dia inteiro jogando, depois de ter jantado, a gente fez o que qualquer adulto maduro faz. A gente foi pro Hot Zone pra continuar jogando. Não volta. Que isso, hein? Mas já... É incrível, você paga R$20 pra jogar Battle Royale do pack. E vem outro round, achei que tinha acabado. Burrice. Ah, não dá. Esse jogo é ridículo, Para de chorar, Rosinha, caralho. Mimimi. A nova loira do Tchan. É linda, deixa ela entrar. É demais essa mulher. É linda, deixa ela entrar. É brincadeira. É linda. Pode crer, compadre. Tá direitinho, amigo, tá direitinho. Aí depois de todo esse momento sedução com o Bambolê, né, a gente foi pro Rio porque meu irmão ia se casar, né, família, a gente tinha que prestigiar o casamento do irmão. O noivo tá nervoso ali. Você tá nervoso? Eu não vou casar, né, a gente tá bonito. Ó, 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 só dessa porra. Depois da cerimônia na igreja, a gente foi pra festa, a gente foi comemorar. E como eu sabia que eu não estaria num estado muito confiável pra fazer filmagens de qualidade aqui pro vídeo, eu contratei um profissional experiente e responsável pra fazer as filmagens enquanto a gente bebia água. Enquanto a gente bebia muita água. Não estou bêbado. Estou sóbrio. Eu estou aqui pra ser dama. Aí eu tô aqui na igreja. Mostrando as coisas. Aqui tem foto. Uau! Tem palco. Essa pessoa é a filha da minha prima e ela tem o sonho de ser youtuber. Um big beijo. As imagens do casamento serão feitas por ela, ok? Porque eu estarei num estado talvez não muito saudável. Não bebam álcool, tá? Não vai ser nada vergonhoso. Minha priminha vai ser... No canal dele. E você vai ser a cameraman desse vídeo, tá bom? Posso confiar em você? Então dá. Quem é cameraman? Meu tio, ele deixou ficar com a câmera dele. E eu tô por aqui no salão. Aparece no vídeo! A Sara vai ser a responsável pela filmagem. Ele não é mais o dono do vídeo. Quem é sou eu? As flores. É muito má. Filmou bem? Filmou tudo? Agora eu tô filmando porque o tio Vinícius, ele não tá muito acordado. E uma das melhores partes de voltar pra casa é mexer nas suas coisas antigas, nas suas gavetas antigas e encontrar coisas incríveis como, por exemplo, um memory card de PlayStation 2. E pra quem não sabe o que é isso, era nesse negócio aí que você salvava os seus jogos, o seu progresso. E eram apenas 8 megas, ou seja, dependendo do tamanho do arquivo, nem cabia muito jogo. Eu também achei um bilhete do colégio e, mano, esse papel é de 2005. Ah, meu Deus, por que você guardou esse papel por tanto tempo? Mano, antigamente os códigos dos jogos vinham em
revistas e você tinha que comprar a revista. Ou seja, um amigo meu tinha uma revista com os códigos GTA San Andreas. O que, que eu fiz? Eu anotei atrás desse papel os códigos que eu queria usar. Porque não é que não é fácil que nem hoje não, que tem tudo na internet. Não era assim não. Esse papel tem 13 anos. Eu também achei o DVD com a minha formatura do ensino médio em 2008. Meu amigo, olha essa pessoa. Essa foto de formatura é tradicional, todo mundo tira a foto jogando o chapéu pra cima, finalmente acabou, mas eu não. Eu saí bonito na foto, tá lá, eu fiquei olhando pra câmera. Esse jornal é muito importante, é o Globo da Ilha, de 4 de dezembro de 2011. E a gente guardou esse jornal por esse tempo todo porque a gente saiu nele. Olha ali quem tá ali, show só com pratas da casa. Olha só quem tá ali. Mas como nem tudo é perfeito, a gente tirou a foto contra o sol, né? E olha a cara que eu saí. Mas é claro que não é todo dia que você sai no jornal, né? Então mesmo com essa cara horrorosa aí, a gente decidiu guardar o jornal. Também achei fotos quando pequeno, naquela fase que você é lindo, só caga e dorme, sem conta pra pagar, mas aí, meu amigo, você faz 3 anos, os problemas da vida começam a aparecer, mas pelo menos eu tava com essa camisa incrível das tartarugas ninjas. Aí você faz 5 anos e começa a dar um sorrisinho, e com 7 você descobre o seu estilo e larga aqueles mullets irados e aquela sua camisa favorita do Sonic. Aí com 8 anos você caga pra tudo e já tira foto com o uniforme da escola mesmo, e aos 15 você agradece pelo Photoshop pra esconder suas espinhas. Minha avó guardava as fotos 3x4 assim, ela pegava um porta-retrato, botava uma foto normal e botava as 3x4 em volta. Então cada neto tinha um desse e esse é o meu. Essa foto é sensacional. A gente brincava de soldado, não sei porquê, e alguém deve ter falado: ah, vamos tirar foto, pega na arma. E é isso aí que eu... eu fiz isso aí, eu peguei na arma, ué. Tô pronto pra guerra. Essa foto foi tirada numa festa junina da escola, tá eu e meu irmão aí, mas eu só queria compartilhar essa foto com vocês pra mostrar que estilo vem de cedo. Olha essa bota maravilhosa. Essa foto também é antiga, eu não sei o que tá acontecendo nessa foto, eu lembro que foi um aniversário de alguém, uma festa lá em casa, tá eu, meu irmão, minha prima e meu primo, e eu só queria compartilhar com vocês essa camisa sensacional do Thais. Eu sempre amei o Thais é incrível. Se cuida, tá? Meu Deus, se cuida, tá bom? Cuida de todo mundo, tá bom? Quem é que chegou? Quem é que chegou? Ô filha. Ô filha. Quem foi que chegou? Oi, pulou por cima da outra. E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o gostei aí embaixo, tá? Isso mostra pra mim que vocês estão curtindo ver uns vlogzinhos, alguma coisa diferente que eu tento trazer aqui pro canal pra vocês. Tem as nossas redes sociais aí na tela e na descrição aí embaixo, tá? Pra você seguir e ficar por dentro de tudo que tá acontecendo, onde a gente tá indo, quando tem gravação, quando tem live. E eu queria pedir desculpa a todo mundo que eu não consegui ver, tá? A gente ficou algumas semanas no Brasil, mas foi tudo super corrido, tá? E eu queria agradecer também de coração a todo mundo que me parou, que veio falar comigo. É muito bom sentir o carinho de vocês de tão perto e eu prometo que a gente volta em breve. Tem alguns vídeos aí incríveis na tela pra você assistir, tá? Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. A gente se vê na próxima e valeu!